Hi. Good afternoon. Now we are going to take from the airport of Porto the metro station to go downtown to the city. So it's less one. We take the lift when you go out of the airport, and after we go always straight on. Very easy. And we are going to take the metro. The line it's until the Stadium of Porto. Ora, muito boa tarde, meus amigos, minhas amigas. É muito fácil, quem sai do aeroporto do Porto para ir para o metro. Estamos aqui nas linhas, vou perguntar aqui ao guarda. Boa tarde, para ir para o metro é por aqui, não é? Por aqui. Para ir para o Estádio do Dragão também é por aqui. Obrigado, bom dia. Agora tem aqui umas escadas volantes, é muito fácil. Isto para mim também é a primeira vez. E apanhamos aqui o metro para a linha do Estádio do Dragão. Para o metro, apanha um elevador, menos um, segue em frente e estão a sair da estação do metro. Para comprar os bilhetes, temos a secção do turismo, é para a saída do aeroporto, ou então temos a própria estação, tem máquinas e tem pessoas a vender. Não se esqueça que tem de se comprar um cartão de viajante do Porto, que eu vou mostrar, que é este aqui, e depois validar naquelas máquinas amarelas que estão ali antes de entrar no metro, não custa nada. Portanto, aqui no caso tem vários dias, temos de estar com atenção. O próximo é para a Trindade e a seguir o próximo será o Estádio do Dragão. So, I'm going to speak again in English. So, it's very easy when you go out of the airport, you go straight, and you have a route, you go a few less well, go down, and after you have the metro station. You go downtown, it's the easier way, it's very easy. So, you can buy, you have to buy this card, 60 cents, and for one way, maybe it's more 2 euros. So from here you pay
€2.60 to go to the airport. Don't forget to log in the yellow machines that we have there before you go inside. Thanks for watching.